Se você teve uma ideia para iluminar sua casa, a Teranorte teve centenas, milhares das melhores marcas, né, Mário? Iluminação, material elétrico, aqui na Teranorte também, Paulo. Mais de 35 mil itens para você colocar na sua casa, olha, pagando pelo preço à vista, hein? 4 vezes, 0, 30, 60, 90 dias, uhum. Tá? Ou então... No seu cartão de crédito Mastercard ou Visa em até 3 parcelas iguais, sem nenhum acréscimo. Olha, eles têm tudo com atendimento campeão da Teranorte e esse exemplo aqui é um aquecedor da Cúmulus. Horizontal elétrico de cobre, 150 litros, R$730. Já entregou o preço assim rapidinho? 730 à vista, ou em 4 pagamentos, ou até em 3 vezes pelo seu cartão de crédito Mastercard ou Visa. É só pegar a canetinha, dividir por 4, você tem o preço lá. Exatamente. Em 3, ou então... 4 pagamentos, ou em 3 no cartão. Nós temos o plano certo para o seu bolso. Tá? Olha, então, são várias outras condições de pagamento. Uhum. Várias outras. Você venha para cá que você vai achar a certa para o seu bolso. Tá legal. Olha, eles estão aqui de segunda a sexta-feira, das 8 às 21 horas. No sábado, das 8 às 8. E no domingo também... Das 9 às 16 horas, tá? 4 lojas estarão abertas. Então, dos 8 endereços, 4 no domingo. Tá legal? Então, vamos lá. Domingão também tem, hein? Marginal Tietê, 7.849, na Água Branca, pertinho da Ponte da... Freguesia do Ó. Tem na Avenida Professor Francisco Morato, 4.228, lá no Butantã. Isso. Em Santo André, no ABC. Avenida Pereira Barreto, 1.277, em Santo André. E em Guarulhos. Rodovia Fernão Dias, quilômetro 86,4, ao lado do farol da Vila Galvão. Para qualquer informação, é só você ficar para esse número. 861-0266. Repete. 861-0266. E preço baixo é nosso forte. Teranorte. Pra cá. Vem.